Boa noite a todos. Sejam bem-vindos aos presentes nesse auditório e também os presentes na sala de transmissão simultânea e você que nos acompanha pelo canal Unisul Virtual no YouTube. Como é um encontro entre gerações de médicos e futuros médicos, me permito, com toda a informalidade possível, chamar para assento à mesa o nosso professor, doutor Selmo Celeno Porto, nosso conferencista de hoje. Muito obrigado pela sua presença e por ter aceitado o convite. Dr. Luiz Carlos Spindola, nosso ilustre presidente da Academia de Medicina de Santa Catarina, parceiro nesse evento histórico, representando nossa academia com 50 membros titulares e 18 membros eméritos. Dara Giovanna Santin de Souza, nossa aluna, presidente do Centro Acadêmico Murilo Capela, do curso de Medicina da Unisul, representando aqui os 570 alunos matriculados no nosso curso de Medicina da Grande Florianópolis. Professor Murilo Ronald Capela, também membro emérito da Academia e professor do curso de Medicina da Unisul, que fará os agradecimentos e encerramento desse evento histórico de encontro de gerações. E, finalmente, o professor Álvaro José de Oliveira, membro emérito da Academia e professor do curso de Medicina da Unisul, que nessa noite fará uma saudação ao nosso convidado. Passo a palavra, inicialmente, ao professor Álvaro José de Oliveira para saudar nosso ilustre conferencista desse primeiro encontro de gerações. Disponível. Nós estamos com mais sorte do que juízo. Quando nós pensamos em fazer o encontro de gerações, a gente não tinha uma ideia que pudesse contar nesta noite, no primeiro encontro, porque esse é o primeiro encontro, e eu espero que seja o primeiro de múltiplos encontros, juntando gerações de médicos, de futuros médicos, nós não imaginávamos que podíamos contar com o conferencista Selmo Celeno Porto. Quando eu perguntei para o Guizo, para o João Guizo, quem a gente deveria trazer, beirando os 80 anos, ele disse, só pode ser o Selmo. Perguntei para o Capela, só pode ser o Selmo. E aí ficou aquilo. Eu fiquei pasmo, porque eu não conheço, vou conhecê-lo, é ter a honra de conhecê-lo agora, nesse momento. E aí, é lógico, me joguei na internet e vi milhares de pronunciamentos dele e vi o quanto ilustre este nosso conferencista é, o quanto conhecedor é da formação médica, quanta paixão esse homem tem pela medicina. E aí, mais do que nunca, eu me senti lisonjeado de estar aqui, porque eu sou apaixonado pela medicina. Eu sou apaixonado por diagnóstico, eu sou apaixonado pela semiologia. E, na verdade, isso tudo fez com que conjuminássemos esse momento, e eu penso que, mais do que nunca, vamos ter a honra de ouvir mais uma vez alguém que está ali beirando os 80, para não dizer 84. E eu me sinto assim, muito honrado, porque estou numa mesa que eu acho que, somando direitinho, aqui deve ter uns 540 anos. Mais ou menos, somando com o João, é evidente.
O Capela vai fazer o favor depois de somar direitinho para nós verificarmos. Mas é um prazer muito grande e nós estarmos aqui recebendo o professor Selmo e, com isso, abrirmos uma sucessão de encontros para juntar não só os médicos da antiga, porque eu estava me lembrando, quando me formei em 62 na Federal do Paraná, eu tive um curso eminentemente teórico. Quando eu voltava de ônibus, o pânico eu tinha de que pudesse em determinada hora alguém perguntar, tem algum médico aí? E eu não saber coisa alguma. Não sabia nada. Porque foi um curso eminentemente teórico. E o nosso curso aqui tem 2 anos de internato. É um curso bem sedimentado. Será que essa plêiade de profissionais que nós estamos formando também não são alto risco? Em relação às questões emocionais, porque vocês têm informação demais, a medicina avançou demais. Será que isso também não é um atropelo para a vida de todos vocês? Eu tenho a impressão de que o nosso conferencista da noite vai poder nos propiciar essa visão longitudinal da medicina e nos dizer aos antigos, dizer aos jovens, dizer aos futuros médicos, o que é que a gente deve fazer para fazer uma medicina de excelência. Muito obrigado. Por favor, professor Selmo Salerno Porto, grato mais uma vez por atender o nosso convite. Sinta-se à vontade para a sua conferência Encontro de Gerações, o que podemos dizer aos velhos médicos e o que devemos dizer aos novos e futuros médicos. Muito obrigado. Muito obrigado, professor João. Eu acho que eu estou aqui porque eu sou o decano dessa turma. São 84 anos. E eu estava lendo a lista aqui que o professor Capela mandou. Tem de 74, 81, 81. Falei, não tem ninguém de 84 anos. Então, eu me sinto na condição de decano. Mas, na verdade, o que eu quero dizer para vocês é que nós somos jovens antigos. E nós estamos aqui hoje para encontrar com vocês porque nós temos alguma coisa para dizer nesse momento. Muito obrigado, professor Capela, por me dar essa oportunidade de estar aqui de novo. Muito obrigado pela presença de todos da academia, da professora Elisa, minha querida amiga de longa data, Dávila. Também já encontramos aqui nesse mesmo lugar alguns anos atrás. Eu estou muito feliz de estar aqui hoje, professor Capela. Muito emocionado, com os pensamentos ainda um pouco confuso, porque eu fiquei vários dias pensando de como que eu deveria abordar esse tema que é o encontro. Ver a presidente do centro acadêmico entre os professores, entre os membros da academia, isso é muito bom para aquele professor que sou eu, que sempre esteve ao lado dos estudantes. Eu costumo sempre dizer que o convívio com vocês, estudantes, é meu alimento espiritual. O que eu escolhi para falar com vocês hoje? Eu escolhi falar sobre transição. Porque nós estamos vivendo um momento de transição. Não é um momento só. Nós estamos vivendo um longo tempo de transição. Se nós fôssemos colocar historicamente, quando começou essa transição, provavelmente foi em meados do século passado. Nós estamos vivendo essa transição há décadas e ela está ainda em fase de evolução. Eu separei algumas coisas para começar a dizer para vocês. Qual é a transição mais visível? É a demográfica. A transição demográfica, ela tem uma consequência em todos os setores do mundo todo. Nós seremos, dentro de poucos anos, uma pirâmide invertida. Até a década de 60, quando eu formei, antes, eu formei em 58, estou comemorando 60 anos de formado esse ano, a pirâmide era uma base larga e uma ponta fina.
porque as crianças representavam um contingente básico, maioria absoluta, nos 60 milhões de habitantes daquela época. A pirâmide de hoje, ela já não inverteu ainda, mas ela já está no formato de um barril. Existe uma base menor, uma parte mais larga, que é o componente de adultos, e a cabeça da pirâmide, ela está ficando achatada. Vocês podem ver hoje, aqui, nesse momento, que nós somos esse lado da pirâmide. Nós representamos essa transição demográfica. E essa é uma das mais fortes mudanças que nós estamos vivendo. Eu vou colocar as outras porque elas são todas juntas. A outra transição que nós estamos vivendo é a nosológica. Na época que nós estudamos, provavelmente todos nós, a pediatria tinha um lugar muito mais forte do que tem hoje, e as doenças infecciosas e parasitárias. E ali estava o foco do ensino médico, nas crianças, nas doenças infecciosas e parasitárias. A outra transição é tecnológica. Então, vejam só, dessa transição demográfica, transição nosológica, transição tecnológica. O reflexo disso sobre o sistema de saúde, sobre o mercado de trabalho, vai tudo recair na formação médica. Então, aí que está o encontro nosso. Somos nós que estamos vivendo a transição, porque eles ainda não estão vivendo, nós que já a vivemos, e podemos conversar com vocês o que aconteceu naquilo que nós podemos participar. Vou dar um exemplo de transição tecnológica refletindo no ensino. Em 1955 e 56, eu estava no final do curso de medicina, e nós trabalhávamos no sistema de cátedra, tinha um catedrático, enfermarias com 40 leitos, mas cada cátedra era uma pequena escola. A cátedra onde eu estava fazendo o que a gente chamava internato, porque não havia esse internato formal, nós tínhamos os 6 anos do curso, sem uma parte específica para o internato, mas nós ficamos interno, de uma maneira espontânea, em determinado lugar. E eu fiquei 3 anos interno numa enfermaria de clínica médica. Ao lado tinha um laboratório, tinha um raio-x e tinha um eletrocardiógrafo. Nós fazíamos os exames. Vou dar um exemplo do eletrocardiógrafo, para vocês verem o que é a transição tecnológica e o que isso vai influir na formação de vocês. O eletrocardiógrafo, ele estava dentro de uma câmara de Faraday. Sabem o que é uma câmara de Faraday? É aquela gaiola em que se procura eliminar todas as interferências eletromagnéticas, porque o aparelho eletrocardiograma que nós tínhamos, ele era muito sensível, porque não tinha a evolução ainda que tem os aparelhos de hoje, e qualquer interferência fazia a agulhinha pular, e a inscrição era em papel fotográfico. Então, nós tínhamos que isolar todas as possibilidades de interferência, fazer o eletrocardiograma, ele era impresso em papel fotográfico, nós tínhamos que revelar o filme, e só depois de revelado que nós poderíamos interpretá-lo. O aparelho era quase o tamanho de um Volkswagen. Então, imagine o que ele representava do ponto de vista. Manuseá-lo era uma dificuldade. Fazer o exame de vários doentes, porque nós não podíamos ver na hora o resultado do eletro. Nós tínhamos que fazer vários eletros de vários pacientes, não é, professor? Revelar, e no dia seguinte, ou no final da semana, é que nós íamos ver os eletrocardiogramas. Vocês já pensaram isso hoje? O que acontecia? É que aquele exame, ele fazia parte de uma medicina, de um ensino médico,
de uma prática médica completamente diferente da de hoje. Alguns anos depois de formado, eu pude comprar um aparelho de inscrição direta. Foi uma revolução a inscrição direta. Porque eu via o papel na hora de inscrição, mas mesmo assim ainda era um equipamento com certas dificuldades de manuseio, de pesado para fazer um eletrocardiograma a domicílio, como era relativamente comum a gente fazer, era bastante difícil. O que que nós fomos vendo? A revolução tecnológica mudou completamente esse equipamento. Ele hoje, miniaturizado, que é a grande revolução tecnológica, é a miniaturização. Ele hoje, miniaturizado, aquele Volkswagen que tinha lá, ele cabe dentro de um iPhone. Ele cabe dentro de um iPhone. Na maleta de vocês vai ter um eletrocardiógrafo. Vejam a diferença que houve entre fazer um exame eletrocardiográfico, revelar o filme, verificar o resultado dias depois, para aplicá-lo naquele caso que a gente estava estudando. Hoje, nós faremos, vocês farão isso na hora. A tecnologia do eletrocardiógrafo, ela está evoluindo de tal maneira que aqueles que preveem algumas coisas para os próximos 10 anos, já vão dizer que nós vamos ter que mudar algumas coisas até na maneira de interpretar o triângulo de Einthoven, que é a base da eletrocardiografia clássica. Mas vai nos dar a possibilidade de fazer, durante o exame físico, concomitantemente, o exame eletrocardiográfico. Isso é uma revolução tecnológica, isso vai refletir na prática médica, isso vai refletir no ensino médico. E as escolas têm que estarem atentas para isso. Elas têm que antever o que vai acontecer, porque vocês vão estar em plena prática médica num prazo, provavelmente, de 5 a 10 anos. Termina o curso, faz alguma coisa. Entre 5 a 10 anos, a maior parte dos jovens que estão aqui estarão na prática médica. E dentro da maleta de vocês vai ter esse aparelho, talvez até no bolso de vocês. Só o eletrocardiógrafo? Não. O ultrassom também. Os primeiros aparelhos ultrassonográficos também eram imensos, de manuseio difícil. E demoraram a serem miniaturizados. Aliás, eles não estão ainda miniaturizados. Eles estão reduzidos de tamanho, mas já estão com um tamanho que permite que eu leve comigo esse equipamento. Fazer um ultrassom durante o exame físico vai ser sensacional. Foi publicado um trabalho no Serviço de Emergência na Inglaterra sobre o uso concomitante da palpação abdominal e do ultrassom feito na hora, no serviço de urgência, que tinha como base os protocolos de dor. Dor torácica, dor abdominal, dor de cabeça, que é assim que os pacientes chegam às urgências. Na urgência não se chega com queixas simples. Chega-se com uma queixa que está incomodando muito ou pondo em risco a vida. E o atendimento também tem que ser diferente. Eu vou falar um pouquinho sobre isso, que isso para mim também é uma outra revolução, que é a chamada mudança na dinâmica da busca da assistência médica. Vou voltar nisso, porque eu acho que isso é uma outra revolução que nós estamos assistindo na prática médica. Mas esse trabalho que eu estava citando, que me impressionou muito, foi o seguinte: os pacientes que chegavam com dor abdominal, eles iam para o clínico, treinado na urgência, para fazer o exame tradicional, fazer o exame clínico de um paciente com dor abdominal para fazer uma hipótese diagnóstica e dar continuidade ao tratamento. Um outro grupo de pacientes, de maneira aleatória, randomizada, ia direto para o ultrassom e não fazia o exame clínico. Ele ia direto ao ultrassom. Muita gente fala assim, mas lógico, se o ultrassom é muito melhor, então para que eu ficar perdendo meu tempo em palpar o abdômen? E um terceiro grupo ia para um exame que combinava
a palpação abdominal junto com o exame clínico, é claro. Eu estou falando de uma maneira resumida, que eu estou falando na dor abdominal. Ele combinava praticamente o médico que estava atendendo aquele caso de urgência, ele palpava o abdômen e na mesma hora ele podia colocar o transdutor e ver o que estava acontecendo dentro do abdômen. Para eles depois fazerem uma avaliação de hipóteses diagnósticas feita pelos três grupos, exames complementares solicitados pelos três grupos, comprovação diagnóstica e decisão do que tinha que ser feito. A primeira grande pergunta é: abdômen agudo clínico ou cirúrgico? Não é isso, queridos professores? Nós sempre nos preocupamos com isso. Abdômen agudo vai imediatamente para o tratamento cirúrgico. O abdômen clínico, o abdômen agudo clínico, ele tem outra conduta. O que aconteceu com esses três grupos? O exame clínico isolado, sozinho, tradicional, ele empatou com o ultrassom sozinho. Quer dizer, o ultrassom não substituiu o exame clínico. Deu um índice de acerto, de probabilidade, em torno de 80%, todos dois. A combinação do exame clínico com o exame ultrassonográfico, naqueles pacientes, levou para quase 98% de probabilidade de fazer um diagnóstico imediato, com a repercussão imediata na decisão terapêutica, com consequências imediatas nos resultados do atendimento daquele paciente. Vocês querem uma coisa mais fantástica do que isso? Poder reunir um exame clínico com um exame complementar e ele me levar a minha capacidade diagnóstica para quase 100% numa situação que eu não passava de 80%. Era 70%, 80% de capacidade de acerto o exame clínico isoladamente. Os dois juntos dão uma capacidade diagnóstica quase de 100%. 100% não vai dar nunca. Medicina é impossível, qualquer coisa, 100%. Não existe em nada em medicina o que pode dizer 100%. Nem para diagnóstico, nem para terapêutica, nem para exame de nenhum. Nenhum tem 100% de capacidade de reproduzir sempre daquele jeito. Então, esse exemplo de dor abdominal na urgência, em que eu combino o mais antigo que existe, que é o exame clínico. Ele tem só 2.500 anos. E foi sistematizado por Hipócrates há dois milênios, esse exame ainda deu, junto com o mais novo possível, um resultado de aumentar muito a nossa capacidade diagnóstica. Isso reflete em quê? Reflete na prática médica, imediatamente. Reflete nos resultados terapêuticos. E ele tem que refletir no ensino. Nós estamos vivendo essa transição e nós não podemos ter medo de que os exames complementares vão substituir o exame clínico. Nunca ele vai ser substituído. In toto, uma parte dele vai sofrer mudanças. Eu vou dar um outro exemplo de transição. Na década de 50, quando nós queríamos determinar a área cardíaca, o que nós tentávamos fazer? A percussão do precórdio. Por mais hábil que fôssemos, nós conseguíamos fazer a delimitação no precórdio de uma área cardíaca normal ou uma cardiomegalia. À medida que a radiografia do tórax foi ficando praticamente banalizada, verificou-se que o índice de acerto da percussão do coração, da área do precórdio, para determinar a área cardíaca, era muito inferior à capacidade da radiografia de delimitar a área cardíaca. Então, ninguém mais hoje faz isso. Esse exame, percussão do precórdio, foi abandonado. Foi um exemplo claro de que uma tecnologia relativamente simples, totalmente hoje já banalizada, substituiu um exame que era quase que a origem da clínica, quando Lenec descobriu o estetoscópio, descobriu ou construiu, melhor dizendo, para completar o exame que ele fazia com a percussão. Então, é um exemplo de
o ultrassom junto com a palpação abdominal, ele elevou a sensibilidade quase a 100%. O raio-x eliminou a percussão do precórdio para determinar a cardiomegalia. Outro exemplo que nós podemos dar. Quando nós queríamos fazer um estudo laboratorial, nós não dizíamos assim, dosagem de colesterol, dosagem de creatinina, dosagem de glicose. Sabe o que nós dizíamos? Nós dizíamos assim, bioquímica do sangue. Porque só fazíamos 5 exames. Então, era bioquímica do sangue, é o que a gente pedia. Aí vinha glicemia, vinha creatinina, que eram os exames banais. Naquela época, não usava o colesterol como parte da bioquímica do sangue. Usava a glicemia, a creatinina, que eram os exames que a gente sabia que iriam nos dar informações. Quantos exames complementares vocês acham que nós podemos fazer hoje no laboratório? Eu tive o trabalho de, nessa preparo aí, professores, para verificar, estamos já com mais de 2 mil exames possíveis de serem feitos ou no sangue, ou na urina, ou no líquor, ou nas fezes, nós já ultrapassamos 2 mil exames. Então, nós temos que saber o que vamos fazer para podermos pedir corretamente. Mas tem uma outra revolução vindo por aí. Existe já, praticamente em fase final, para ser incorporado na prática, um autoanalyzer miniaturizado. O autoanalyzer, qualquer laboratório hoje tem para fazer essas dosagens, porque ele faz centenas de dosagens em uma gota de sangue ou numa pequena quantidade de saliva, ele faz dezenas de exames. Pois bem, existe a possibilidade de nós termos um autoanalyzer miniaturizado no nosso local de trabalho. Esse autoanalyzer, eu pego uma gota de sangue ou uma gota de saliva, coloco nesse pequeno equipamento e ele me dá o resultado praticamente imediato. Isso muda tudo. Isso muda tudo. Porque eu vou ter medo desse exame para o meu trabalho? Pelo contrário, eu desejo esse exame. Eu não tenho que fazer hipótese diagnóstica que eu posso estabelecer para aquele trabalho que eu vou fazer. Eu posso programar aquele equipamento para fazer, vamos supor, 10 exames que são os mais comuns. Eu posso programar para fazer dosagens hormonais. Então, eu posso, ao lado do exame clínico, no momento que eu faço a hipótese diagnóstica, imediatamente eu já busco apoio nos exames complementares. Vejam que coisa sensacional isso. Isso vai refletir na prática médica? É claro que vai. Isso vai refletir na atenção primária? Totalmente. Porque a atenção primária é onde que tem que começar tudo bem. Se começar mal na atenção primária, nada mais conserta. A primeira consulta decide a sorte do paciente. Se ela for bem feita, ele vai ser conduzido corretamente. Se for mal feito, aquela primeira consulta não tem mais conserto. Vai só dar problema. A tentativa de compensar um exame clínico mal feito com um exame complementar nunca aumenta a minha capacidade de decidir corretamente. Então, vai refletir. Vejam dos três exemplos que eu estou dando, do eletrocardiógrafo, do ultrassom e dos exames laboratoriais mais comuns, eles vão ficar na nossa maleta. Eles vão ficar ao lado da nossa mesa de exame, no consultório, aonde for, e de preferência na atenção primária. É lá que esses exames vão revolucionar a prática médica. Algumas experiências já estão sendo feitas no Canadá, na Inglaterra, que é onde eu acompanho um pouco mais isso, que é a atenção primária, apoiada em exames complementares que integram-se ao exame clínico do paciente. Esse que é o segredo, é a integração. A jornalista me perguntou se os exames complementares estão atrapalhando o exame clínico. É um erro grosseiro pensar que os exames complementares atrapalham o exame clínico. Ao contrário, quanto melhor eu tiver armado com essa propedêutica tecnológica, melhor eu posso ser clínico.
Eu estou consciente de que uma parte do exame físico vai ter que ser reformulada. Não tenho dúvida quanto a isso. Em quanto tempo é que eu não sei. Eu vi o raio-x eliminar a percussão do coração. Eu estou vendo o ultrassom entrar junto com o exame clínico em algumas situações. Professor Esbiça, você já imaginou nós, com um ecocardiograma portátil ao nosso lado, examinando um paciente e eu auscultando ao mesmo tempo que eu vejo o coração trabalhar? Isso é possível já. Eu não preciso pedir um ecocardiograma depois. Eu posso, da mesma maneira, nessa experiência da palpação abdominal, em que foi combinada junto a palpação tradicional com o ultrassom, eu posso combinar a ausculta cardíaca com o ecocardiograma. Isso aumenta demais nossa capacidade clínica. Não aumenta a nossa, não atrapalha em nada a nossa capacidade clínica, mas altera, modifica a maneira de trabalhar junto ao paciente. Aí, a pergunta é, mas isso vai ficar muito caro? Vocês já viram como que o preço desses equipamentos foi abaixando ao longo do tempo? À medida que está passando, que a tecnologia vai ficando bastante difundida e vão se construindo os aparelhos cada vez melhores e com baixo custo, isso é inevitável. O iPhone, o telefone celular, era caríssimo há poucos anos atrás. Hoje é quase que ele é dado de graça para a pessoa poder usá-lo e pagar para as empresas. Então, essa questão de custos, ela não é obstáculo. E, de uma maneira um pouco jocosa, eu costumo dizer, e quando os chineses começaram a fabricar, então, aí fica tudo R$1,99. Então, isso é o mundo real de hoje. Essa transição, nós estamos vivendo ela no final dela, né, professores? Nós estamos vivendo o final, ou meio da transição, talvez melhor dizendo. Nós estamos no meio dessa, vocês estão agora entrando, assistindo uma outra etapa que nós vimos passar vagarosamente durante 50, 60 anos, porque agora mudou a velocidade da transição. É outra grande mudança que nós estamos assistindo. O que demorava anos, décadas, para alterar, hoje altera em poucos anos, para todos os setores. O meu filho é cardiologista, e ele outro dia me falou, pai, eu cuido dos meus pacientes com fibrilação atrial agora com um aplicativo que eles põem no iPhone. Como assim? Pô, coloca o aplicativo, ele sabe que o paciente tem fibrilação atrial, paroxística, por exemplo, ele precisa controlar, o paciente coloca, instala o aplicativo que diagnostica a fibrilação atrial no aparelhinho, e o paciente percebeu qualquer dúvida, ele coloca o iPhone no precórdio, aperta lá um botãozinho qualquer, e ele registra a fibrilação e já manda para o iPhone do cardiologista o resultado. Isso é sensacional. Essa transição, vocês vão vivenciar ela muito mais rapidamente do que nós estamos vivenciando. Isso vai refletir em tudo. Vai refletir no sistema de saúde como um todo, na prática médica, nos planos de saúde. Não tem jeito de não refletir. Se nós não estivermos atentos para essas mudanças, nós vamos ser colocados atrás do progresso. Nós vamos ficar na retaguarda. E quem mais está ficando na retaguarda, infelizmente, são os cursos de medicina. Os cursos de medicina estão muito resistentes a fazer essas mudanças. Não só no Brasil. Essa resistência é no mundo ocidental praticamente todo. Porque houve um posicionamento equivocado quando dizia, mas isso vai matar o clínico, isso vai acabar com a medicina, não vai precisar de médico. Claro que é uma interpretação errada. O mais sensacional de tudo que eu estou vendo, que eu estou tentando aprender um pouco, é a plataforma Watson. Você sabe que a plataforma Watson é baseada na inteligência artificial. E ela faz diagnóstico com muito mais precisão do que eu faço.
Isso vai me tirar a minha capacidade de trabalhar com o paciente? Vai melhorar. Porque ao invés de eu gastar um certo tempo para fazer o diagnóstico diferencial, eu já vou alimentando o meu computador lá durante o exame clínico, eu já vou alimentando com os dados, e no momento oportuno eu posso pedir ao Dr. Watson, como eu estou chamando ele agora, porque tem o Dr. Google e agora tem o Dr. Watson. Né? Eu peço ao Dr. Watson as hipóteses diagnósticas. Ele me dá na hora, melhor do que eu faço, porque ele tem o arquivo, ele tem todos os arquivos das doenças. E ele combina em alguns algoritmos simples até, e diz tais hipóteses nessa ordem de probabilidade. Isso é sensacional. Mas nós temos que ter coragem de assumir essa transição. Nós temos que ter coragem, nós temos que nos preparar, nós temos que acreditar que isso é bom para a medicina e não continuar alimentando esse pseudo-confronto, esse pseudo-conflito entre o exame clínico e os exames complementares. É claro que os exames complementares vão continuar numa posição diferente. Eu vi um trabalho que me deixou embasbacado, para usar uma expressão popular, que foi o seguinte. Alimentou o Dr. Watson, a plataforma Watson, com milhares de ressonância do cérebro. O que aqueles algoritmos fizeram? Reconheceram padrões. Simplesmente, reconheceram padrões. Ao reconhecer padrões, fizeram os diagnósticos, hipótese diagnóstica, porque exame complementar só faz hipótese diagnóstica, somos nós que fazemos. Ele nos dá uma informação, pode ser ótima, pode ser até a principal, mas a decisão é nossa, é do médico. Comparou com radiologistas, neuroradiologistas de experiência. A plataforma Watson fez melhor hipótese diagnóstica, fez melhores laudos do que o próprio neuroradiologista. Isso vai fazer o que, que a conclusão desse trabalho foi um pouco atrevida, mas eu vou dizer para vocês, eles disseram assim, a especialidade de radiologia vai desaparecer. Porque os equipamentos já vão ter dentro dele o software que dá o resultado do exame, não dá só a imagem, já dá a interpretação da imagem. Isso é bom ou ruim? É uma pergunta inútil. Não existe o bom ou ruim aí. Isso é inevitável. Nós vamos ter que entender que essa transição tecnológica é absolutamente irreversível. Ela não tem, ela não para mais. Ela vai cada vez crescer mais na nossa prática médica. Isso vai encarecer a medicina? Tem alguns estudos dizendo que vai baratear o custo. Parece contraditório, mas não é. Porque se nós fizermos uma avaliação de custos, que é hoje importantíssimo, amanhã na Academia Nacional de Medicina vai ter uma tarde inteira só discutindo custos, que a academia resolveu investir agora em temas dessa natureza. Avaliar custos. Tudo tem que ter custo. Tudo tem que avaliar o custo. Existem alguns pequenos estudos já mostrando que essa tecnologia, na mão do médico, aproveitando todas essas possibilidades, ao invés de encarecer, ela barateia. Ela transforma a nossa prática médica para melhor e de custo mais baixo. Isso interfere no sistema de saúde inteiro. Não é mais possível manter essa visão que nós temos do sistema de saúde atual. Um relatório feito no Canadá me ensinou uma coisa que eu já estava há um certo tempo querendo entender melhor. Chama dinâmica da busca de assistência médica. Nós estamos acostumados na dinâmica de oferta de assistência médica. Nós oferecemos aquilo que nós achamos e organizamos da maneira que nós consideramos que é melhor. Mas o estudo feito no Canadá mostrou que a população canadense ela está mudando a maneira dela, da dinâmica de busca da assistência médica. E está ficando mais simples. A população canadense ela tem 3 entradas no sistema. Praticamente a população inteira já interessou, já entendeu isso. Ou ela vai para atenção primária, ou ela vai para urgência, ou ela vai para o especialista.
E o especialista é aquele que auxilia todos os demais. Que em heresia que eu estou falando, fazendo para os especialistas, né, professor? Nós, especialistas, estamos perdendo o lugar e vamos nos transformar em auxiliares. Isso é ruim? Eu continuo dizendo, não é ruim nem bom. Isso é a dinâmica que é a repercussão na prática médica, no sistema de saúde, de tudo isso que eu disse. Quando eu falei na transição demográfica, que eu disse que eu ia voltar um pouquinho, é porque são os idosos que mais têm busca de assistência médica, são os que mais buscam médico, são os que mais custam para o sistema. Então, nós temos que fazer uma mudança na nossa visão de como organizar a assistência médica. Eu assisti hoje uma apresentação dos estudantes daqui, maravilhosa. O professor João me levou para ver um trabalho que os estudantes estão fazendo. Eles estão criando um livro de anatomia com os desenhos dele. Cadê a turma da anatomia aí? Cadê a liga da anatomia? Olha lá. Eu fiquei encantado com o trabalho deles. É um livro que eles ainda nem têm título para eles, mas eles já têm na cabeça deles que aquilo é uma proposta inteligente, que é criar fundamentos agradáveis, fáceis de serem adquiridos para o estudante que entra num curso de medicina, e a base ainda continua sendo a anatomia. Eu disse lá para eles que a ciência médica começou com um livro de anatomia, que é o livro do Vesalio, publicado em 1543, com o título De Humanis Corpore Fabrica. É o livro mais bonito que já foi publicado até hoje e o mais importante que já teve. Não tem nenhum outro que teve tanta influência na mudança de paradigma. Até o livro, até o estudo correto do corpo humano, a medicina era exercida de uma maneira fantasiosa até certo ponto. Quando o De Humanis Corpore Fabrica foi publicado, começou a revolução. A revolução foi completada por Harvey, quando ele descreveu a circulação sanguínea. Teve uma contribuição imensa quando Morgan descreveu as doenças de uma maneira geral. Mas quanto tempo era entre um e outro? 100 anos. Então, a evolução, a transição era feita com várias gerações. E agora? Nós estamos assistindo hoje aqui, professor. Nós estamos um encontro das gerações com uma geração, que somos nós, no meio da transição. E os jovens aqui, no começo da transição para eles. Isso tem que ser incorporado por nós, professores, por nós escritores, por nós médicos, porque senão vocês vão ficar na retaguarda. Não tem mais possibilidade de nós desconhecermos esse momento de transição que nós estamos vivendo. A transição demográfica, a transição nosológica, a transição tecnológica, com reflexo na prática médica, no sistema de saúde e na formação médica. Os currículos estão aprisionados dentro de propostas já superadas. Por mais moderno que se pense que seja o PBL, nada mais é do que uma técnica didática. Então, nós temos que entender que técnica didática é uma coisa. Eu posso usar o PBL, eu posso usar metodologias problematizadoras, mas, na verdade, isso são simples técnicas didáticas. O que nós temos que mudar, para vocês ficarem atualizados, é paradigmas. A educação médica tem que dar um passo adiante sem medo. Ela tem que passar a acompanhar essa gama de mudanças que se interrelacionam umas com as outras, mas que tem que refletir na formação dos futuros médicos, que serão vocês dentro de poucos anos, quando nossa geração atingir o seu momento final, que nós esperamos que ainda demore um pouco. Muito obrigado pela atenção. É um prazer estar aqui com vocês. Espero ter contado um pouquinho da história dessa transição que nós estamos vivendo para estimular vocês, nesse encontro de gerações, a darem os passos na nossa frente. Aí nós vamos saber acompanhar vocês. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado. Muito obrigado pela atenção.
Convido o professor Murilo Ronald Capella, que em nosso nome fará os agradecimentos e o encerramento do evento. Quando eu estudei medicina, não faz tanto tempo assim, a insuficiência cardíaca, professor Selmo, e o senhor se lembra, ela era tratada com 3D. Dieta sem sal, descanso, que era o repouso, e digital. A transição fez com que isso mudasse. E mudasse tanto que há muitos anos, início da década de 70, o pai de um amigo sofreu um infarto do miocárdio aqui em Florianópolis, foi se tratar com o professor Antônio Sbissa e, tempo depois, recomendou que ele fizesse exercício físico. Ele tinha uma confraria, uma roda de amigos, e relatou aos amigos. E os amigos disseram, este médico é maluco. Quando se manda fazer repouso, ele manda fazer exercício físico. Mas ele acatou a recomendação do professor Sbissa e foi fazer exercício físico na Associação Santa Catarina de Reabilitação, onde ele tinha criado uma reabilitação cardiovascular. E o cidadão foi, se entusiasmou, foi 30 anos depois de exercício físico, ele chegou para o professor Sbissa, beirando os 80, e disse, professor, eu vou lhe pedir uma coisa, eu já estou um pouco cansado, né? Quase 30 anos fazendo exercício físico. E o doutor Sbissa disse assim, seu Evaldo, o senhor não precisa fazer mais. É que o senhor gosta tanto, criou uma associação de cardiopatas, cheio de amigos, o senhor pode parar. Agora o senhor volte para a sua roda de amigos e vá confraternizar. Ele assim, doutor, eu não posso mais. Por quê? Porque morreram todos. O único vivo foi o que fez essa transição. E eu começo contando essa história, pedindo licença para saudar quem está à mesa, mas em especial a Dara, que preside o nosso centro acadêmico, que é a única mulher presente aqui. E nós temos que prestigiá-la. Saudar também os acadêmicos que aqui estão, membro titular, Roberto Dávila, membro titular, Remacto Fischer Júnior, que preside a Unicred Central de Santa Catarina, membro titular, Hernando Santiago, membro titular, Carlos Gilberto Cripa, que preside a Unicred de Florianópolis, membro titular, professor Jorge José Souza Filho, membro emérito Antônio Sbissa e membro emérito José Bastos e mais os que estão aqui à mesa e o João Guizo, que também é membro titular. Então, fazendo essa saudação, ouvindo o professor Selmo falar, eu não sei se eu devo transitar ou transicionar na vida dele. Primeiro, é um prazer muito grande para mim e uma honra poder participar deste momento, nesta casa, onde eu já leciono há alguns anos, poder rever o professor Selmo Celeno Porto, mais uma vez, nós que trocamos WhatsApps, e-mails, etc. Modernos, muito modernos. Então, é uma alegria muito grande. Eu fiquei pensando se eu devo falar dele como filho. Filho. Filho de um homem médico muito famoso e que seguramente foi aquele que fez com que nascesse nele a vocação para ser médico.
Depois eu pensei, será que eu falo dele como pai? Pai de um médico, cardiologista. Avô de 3 netos, estudante de medicina. O marido apaixonado, como sempre foi. Ou eu devo falar dele como médico? Claro, falar como médico humanista, um professor de grande renome no nosso país, um médico escritor com algumas obras, uma delas a Semiologia Médica, que é o livro adotado pelos estudantes de medicina do nosso Brasil, e que o fez fazer palestras desse tipo no país todo. Deve falar do médico, professor Álvaro, com grande atividade associativa. Presidiu várias entidades médicas e é membro da Academia Nacional de Medicina, membro honorário, e são poucos que chegam a essa situação. Aí eu pensei, quem sabe eu falo do amigo, um dileto amigo, que nas nossas trocas de e-mail, ele criou recentemente o Instituto Brasileiro de Medicina de Excelência e me convidou para fazer parte do seu corpo docente, porque é amigo. Mas eu acho que eu devo me deter mesmo no professor, porque Selmo Celeno Porto é um professor. Eu vou mudar o artigo, é o professor. Por isso, professor Selmo, em nome dos integrantes da Academia de Medicina, da Associação Catarinense de Medicina, cujo presidente está preso no trânsito, chamo o professor Nelson Grisar para tomar assento à mesa, faz favor, já tinha sido combinado com os organizadores, que é o presidente do Conselho Regional de Medicina de Santa Catarina, faz favor. O professor da Unisul também, amigo do professor Selmo, e que chegou tarde, assim como Dr. Remarco, José Bastos, Jorge José, Carlos Garcia, Nilson Lobo, chegaram tarde, por quê? Um problema seríssimo, e saíram às 5h20. Eu, professor Cripa, e o professor Espíndola, o presidente Espíndola, saímos 5h10. Chegamos bem. Doutor Esmissa saiu 4h. Chegamos bem. Mas isso, professor Selmo, para usar o seu verbo, são as transições. No passado vinha-se muito rápido a Unisul, hoje, dependendo da hora, é 1h, 1h30, 2h. Então, receba o nosso muito obrigado das entidades médicas, em especial, devo falar do meu querido amigo João Guizo Filho, que foi, junto com Álvaro José, os dois mentores desse momento que nós estamos vivendo aqui, e que, sem sombra de dúvida, serão repetidos, porque vão ter sempre o apoio das entidades médicas que estão junto com a Unisul. Muito obrigado. Mais uma vez, agradecendo a presença de todos, em especial ao nosso palestrante, Dr. Selmo, comunico a todos que os certificados estarão à disposição de vocês aqui imediatamente na saída, e cada um de vocês pode apanhá-lo, ou, se assim o desejar, a partir de amanhã lá no SAIAC. Muito obrigado, uma vez, e uma boa estrada para todos.